Eita loucura! Hello, hello! Bem-vindos ao canal Nada Faz Sentido. No vídeo de hoje nós vamos assistir a história de Henrico e Pietra da novela Bela Aventura da Rede Record. Quem quiser assistir a novela completinha, só ir lá no Play Plus, assinar e assistir, que é a novela completinha, na íntegra, sem corte algum. Se você quer ver algum outro casal aqui, se você tem dica, porque esse vídeo aqui é uma dica de inscrito, tá? Que comentou bastante aí, pediu bastante Henrico e Pietra. E aí eu fui ver se era possível fazer e se a gente tá aqui hoje é porque foi possível. Comenta! Quais são os próximos casais que você quer ver aqui no Nada Faz Sentido? Se inscreve, ativa a notificação, deixa o like se você gosta, que você vai ajudar bastante a mim e ao canal e, consequentemente, a você mesmo, porque a gente vai trazer mais vídeos maravilhosos aqui como esse pra gente assistir. E agora, vamos para a história de Henrico e Pietra. Bonito ver aquelas espadas, as coroas, os torneios. Ah, mãe, por favor, vamos. Eu já disse que não, Pietra. É mais seguro ficarmos em casa. Mãe, a guerra acabou. Pela primeira vez o reino vai ficar em paz. Eles ficam completamente cegos. Mas por quê? Ai, filha, eu já me fiz essa pergunta tantas vezes. Mas tantas. Não, não toque nisso também, minha filha, não. Foi o senhor Benieck que te deixou tão irritada? Ou ainda tá triste comigo? Sente isso aqui. Eu sei que às vezes eu pareço muito dura. Mas tudo que eu faço é pro seu bem. Eu só queria a festa. Sair um pouco daqui. Mãe. O que é isso, mãe? Isso. Isso é um presente. O é jovem e valente Henrico. Sucessor natural do Duque Otoniel. Meu príncipe, você me salvou. O que veio fazer aqui? É que todo cavaleiro deve receber algo de madama. E agora mais que nunca eu quero presenteá-lo. Então agora... Eu acho fofo, né? Como começa a história. Acho que tudo que é da infância tem uma pureza que depois da, que passa pra adolescência e pra vida adulta já vai se perdendo, né? Vamos falar a verdade. E essa novela aqui, o pessoal zoava muito na internet, assim como a novela Deus Salva o Rei da Globo, que era Game of Thrones brasileira. Essa eterna promessa de Game of Thrones brasileira. Teve pra Bela Aventura e teve pra Deus Salva o Rei, né? A gente sabe que tem nada a ver, gente. Bela Aventura, Deus Salve o Rei, Deus Salve o Rei, e Game of Thrones é Game of Thrones. Tem propostas parecidas, mas o caminho e o rumo que toma é bem, bem diferente. É minha dama? Fiz muito mal em ter se afastado daquela maneira. E se aquele cavaleiro passasse por cima de você? Meu príncipe estava pronto para me salvar. Agora o seu príncipe vai voltar pro castelo dele e nós para nossa vida de pobreza. Onde estará o senhor Benieck? Pietra, eu preciso achar o Sr. Benieck. Não me deixe aqui, mãe, por favor. Pietra, escuta. Naquela caixa, há algo muito importante. Algo que pode ser perigoso. Ela jamais pode cair em mãos erradas. Jamais. Que Deus proteja o novo soberano. Mãe? Mãe? Mãe! E aí, como toda boa novela que se preze, que tem as crianças ali sendo românticas, né, na infância, tem uma passagem de tempo que mostra eles como estão agora. E obviamente que Henrique e Pietra, eles vão se reencontrar, né? Primeiro que eles moram num reino que não é assim tão grande, né? E acredito que
a inserção deles lá no começo como futuramente pares românticos não foi à toa, né? Esse desenvolvimento vai acontecer com certeza. Corre, Pietra! Volta! Não é isso que te espera de um cavaleiro? Liberte a dama! Não devia ter feito isso. Arriscou-se muito. Vai comigo. Os sonhos mais lindos de quimeras mil. Então venha me salvar. Desculpe, mas vejo que estou um pouco confusa. Jeito de falar, fique longe de mim. Mas eu vim realmente salvá-la daquele homem. Não posso saber se não é do bando dele. Pareço um fora da lei? Um príncipe, já sei que não é. A dama se arriscou bastante. Não, nunca ouvi. Tem algum parentesco com ela? Não, mas não preciso conhecê-la para atender um grito de socorro. Levá-la, você é tão desconhecido como eu. Alguém é de pagar por uma jovem tão bela. Um caçador de recompensas. Prossiga sua viagem, aqui não terá nenhum ganho. Não terá lugar nenhum! Cavaleira! Me dá um fim! O que fez? Parece que eu salvei. Dependente daquilo. Um golpe pelas costas. O senhor mesmo disse que ele era um fora da lei. Deveria deixar que o matasse? Isso não aconteceria. Lutamos como dois cavaleiros, ele honraria o seu oponente. O ferimento está doendo? Tanto quanto dói a sua vaidade? Era o que eu pensava. Onde mora? Posso acompanhá-la? Não há necessidade. Obrigada. Apesar do seu julgamento, demonstra... Eu, particularmente, eu tenho um apreço muito grande para produções de época. Seja filmes de época, seja novelas de época, séries de época. Filme nem tanto. Filme nem tanto. Eu gosto mais de série e novela porque dá mais tempo para você ver os looks, para ser meio mais trabalhado os ambientes, a história. O filme, sem geralmente, filme é um pouco mais corrido. Então, eu prefiro série e novela de época, que eu gosto das coisas mais antigas. Eu acho que as coisas se tornam mais difíceis de serem resolvidas, mesmo sendo uma coisa pequena, por causa da ausência da tecnologia. Sei que posso me defender sozinha. O meu reino por esta dama. Então está aqui. E não aceito devoluções, hein? E outra coisa. Pague os impostos em dia! Parabéns, parabéns, eles são ótimos! Um número maravilhoso! Ai, que ótimo! Triste vida! A senhorita está bem? Quer comer algo? Eu agradeço, princesa. Você vê que é nova no ofício. Mas devo dizer que já tem sua graça. Eu não estou te repreendendo, não se preocupe. Será que não poderiam ficar? E quem sabe esperar o príncipe voltar e depois fazer uma apresentação? Ninguém sai daqui! Solte-a! E me acompanhe. Me ofereço para ficar no lugar dela. Use-me para sair daqui com vida. Quem se importa com a sua vida? Não deixem essa moça fugir! Ninguém... Não me machuque. Reconheço a senhorita. O que está fazendo aqui? Vim parar nesse castelo por acaso. Não pode sair do castelo. Eu jamais faria mal a alguém. Não tenho nada a ver com aquilo que está acontecendo no salão. Precisa acreditar em mim. Por favor, algo que deixei no evento. Acalme-se. Como posso me acalmar? Se consigo fugir de um ataque, mas caio nas mãos de um homem que nem sei quem é. Mas que surge novamente. Para te ajudar. Eu vou trancar a porta e vou levar a chave. Estará em segurança. E minha caixa, eu preciso... Precisa se acalmar. Membro da guarda do rei, é isso? No momento eu posso dizer que sim. Por isso eu preciso sair o quanto antes. Não tente fugir enquanto eu não voltar. Era ele. Só pode ser ele. Um homem malvado. Um sujeito que não pode me encontrar de jeito nenhum. Nada. Né, exatamente o que ele é, né? Ele, não vou dizer que ele mentiu, ele omitiu, né? E o que eu acho interessante que ele falou agora há pouco é que você vai ficar salvo, eu vou trancar a porta do quarto e vou levar a chave. E aí, se alguém entra pela janela, ela não sai por lugar nenhum, né? Porque se alguém entra pela janela, a porta vai estar trancada e ela não vai estar com a chave. Não sei qual foi o raciocínio do Henrico, não. De ruim vai acontecer. De alguém que queria me fazer mal e eu precisava me afastar. Então pedi para ir com eles. Havia uma mulher que se apresentaria com a trupe, mas ela estava adoentada, não conseguiria fazer o número. E por uma troca de favores veio parar aqui? De um modo que eu jamais imaginei. Como é a sua vida? O que você faz? Minha vida era boa. Era simples, o que chegava a me incomodar um pouco. Mas eu tinha minha mãe. Ela cuidava de mim. Ela estava em seus braços. Eu tinha mais absoluta certeza de que nada de ruim poderia me acontecer. Quando de repente um vazio se instala. Aquela voz tão conhecida. Nunca mais ouvida. É realmente a sua caixa? Sim. Não tenho palavras para agradecer o que fez por mim. Talvez elas não sejam necessárias, uma vez que seus olhos já demonstram total gratidão. Inventa um mundo só, seu paraíso. Inventou saudade, traz felicidade.
do jeito que eu te amo. Vocês estão muito exaltados. E como poderia ser diferente, diante de tantos absurdos? Eu não vou me submeter a essa chantagem. Príncipe. O que está fazendo aqui? Não é criado no castelo. Você não é um aprendiz. É o príncipe. Isso não é necessário. Eu precisava encontrar o colar de minha mãe, mas não sabia que poderia pedir diretamente a quem está com ele. Isso não é necessário. E nada melhor que a verdade para recomeçarmos do jeito certo. Como quer que acredite nas suas palavras se mentiu para mim sobre algo tão importante? Apenas omiti minha identidade para... Bom, que bom que a descoberta foi bem assim no começo da novela. Porque imagina se ficasse essa enrolação toda para ela descobrir que ele é o príncipe futuro rei, né, gente? Porque... não ia ser tão difícil, né? As pessoas falam, ah, não tem tecnologia, mas tem fofoca, meu amor. É desde os tempos da caverna. Eu acredito que os homens da caverna já faziam fofoca. Ah, mas eles faziam pintura. Também é fofoca, é um tipo de fofoca. A gente fazia fofoca boca a boca, hoje a gente faz fofoca pela internet. Por que a fofoca não pode ter vindo evoluída por esses anos todos? Por isso me garantiu que não falaria nada, porque tampouco descobri alguma coisa. A única informação nova que tive foi de Bartolion. E agora eu já entendi que veio até aqui atrás do cordão que me deu. Não acredito que esteja perdido. A caixa era de minha mãe. O que há dentro dela só pertence a mim, a mais ninguém. Eu não estou mentindo. Eu sempre usei o cordão. Repeti a todos que um dia ainda voltaria a encontrar a pequena dama da minha infância. Você perdeu o cordão, é porque não dava tanta importância sem essa história. Eu disse justamente porque estava procurando por você na floresta e fui atacado. Eu te amo, Pietra. Eu não vou desistir de você. Do trono. De tudo. Não sabe por quanto esperei por esse momento. Falaria todas essas coisas se não soubesse da existência da caixa. Mas o reino também é algo que meu pai deseja deixar pra mim. Essa teoria não tem o menor sentido. É de Cedric que você tem medo? O Marquês é um dos principais conselheiros da corte. Homem de confiança de meu pai. Mas por que pergunta? Por acaso Cedric fez algum mal a alguém que você conhecia? Não. Acho que ele está envolvido no desaparecimento de minha mãe. Ela não morreu de peste, como eu te disse antes. E agora estou confiando em você para contar a verdade. Não tem como pegar. Use seus encantos pessoais. Sua beleza é poderosa, minha jovem. Estou certo de que se sairá bem. Me tire daqui. Prometa que será fiel a mim. Pietra não tem que lhe prometer nada. O que está... Nem mais uma palavra. Desacatou minhas ordens. Agora será preso. Está cometendo um grave erro. Eu só estava tentando proteger a jovem. Está havendo um grande mal-entendido. A jovem pode confirmar. É o que toda história, né, medieval que se preze, tem... uma... como é que eu posso dizer? Tem uma coisa assim, um vilão assim, meio estranho, né? E aqui a gente tem mais um. Claro que estou dizendo. Pietra também sabe de tudo. Justamente por isso é que corre tanto perigo. Eu não podia deixá-la na casa de onde veio, porque o conde estava lá. Tampouco poderia deixá-la no castelo. Eu jamais a traria pra cá à força. O que o Marquês está dizendo é verdade. Não precisa ter medo. O que pretendia trazendo Pietra para o antigo cárcere da Ordem Pura? Então as pessoas perseguidas pela Ordem... ficavam presas aqui. Se trouxe para cá uma mulher chamada Lucy. Responda a pergunta. Não conheço ninguém com esse nome. Conhece sim. Há 15 anos trouxe para cá uma mulher chamada Lucy. Não pode ser. Será que estamos falando da mesma pessoa? Sou eu que faço as perguntas e ordeno que responda. É uma mulher procurada? Muito perigosa? Essa eu a encontrei anos depois. O senhor matou? Ah, não, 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 não. Claro que não. Por tudo que fez, naturalmente seria julgada pela Ordem Pura, mas... não deu tempo. O que houve? Ela foi acometida pela peste e morreu. Não. Ela resistiu até o fim, mas foi incapaz de derrotar essa doença tão terrível. Eu ficava horas olhando em volta, tentando recriar os momentos que vivia com a minha mãe. É um lugar lindo. Eu estou certo que suas lembranças são ainda mais bonitas. Apesar das perdas, eu acreditava que a esperança iria renascer a cada novo dia. É verdade que minha mãe desapareceu há muito tempo e que sentia sua ausência como a própria morte. Mas eu jamais deixei de acreditar que voltaria. Gente, eu acho que a história da mãe dela é uma história muito cheia de furos, né? Não pro roteiro da novela, mas sim pra história que foi contada pra ela. Primeiro morreu, depois desapareceu, depois daquilo. Isso aí é óbvio que essa mãe dela vai aparecer em algum momento da novela, né? Isso aí tá mais que claro. Viemos nos encontrar. Eu sonhava que iria novamente me alinhar no seu amor de mãe. Acabou tudo. O objetivo da minha vida era encontrar a minha mãe. Na minha imaginação, nós duas sempre estivemos juntas. Mas eu tinha a esperança de encontrá-la de verdade. Eu jamais me deixarei influenciar pela ideologia da Ordem Pura. Eu sei muito bem
de tudo que fizeram e ainda fazem em nome da religião e do poder. Se os acontecimentos te obrigam a começar uma nova vida, me deixe participar, me deixe fazer planos ao seu lado. Eu sou uma simples plebeia. Então é livre para escolher o que deseja. Quero que seja minha dama. Eu quero que seja a minha princesa. Se você quer brincar, ser a chuva. O que pretende fazer? Eu terei que duelar com Jax. Por favor, fique ao lado de minha irmã e cuide dela por mim. E agradeço a senhorita também. Estamos fazendo o possível. A princesa é mesmo muito especial. E não podia ser diferente. Elizabeth é a pessoa mais fácil de se amar nesse castelo. Bondosa. Esses olhos nunca mais vão se abrir. Será o fim de tudo. O fim do reino. O mais impressionante é que o Cadu Moliterno, eu acho que é o nome dele, né, que é um grande ator, ele chora e não sai nenhuma lágrima. Dizem que grandes atores, né, ficam com atuações, não vou dizer ruins, mas duvidosas, quando vão pra Record. Mas é o que eu posso dizer é o seguinte, tudo é a direção. Um grande ator sem uma boa direção, ele fica perdido também. Percebi que está cuidando de minha filha Elisabetta com muita diligência. O senhor Bartolion está com ela agora. Assim poderemos nos concentrar no assunto que ele traz aqui. Eu tenho uma pergunta a fazer. E preciso que me responda com toda sinceridade. Se for sobre os conhecimentos de minha mãe, devo dizer que a princesa Carmona me interpretou mal. Calma. Aceita se casar comigo? Se você quer brincar. Por que eu me espanto diante do meu pedido de casamento? Perdão, eu não sei o que dizer. Esse pedido agora é uma determinação do rei? Não. Garanto que é uma iniciativa do príncipe. Se está me propondo casamento, significa que já conversou com a dama quem é prometido. Não, ainda esse não. Sim, foi um acordo travado por minha iniciativa. Eu resolverei essa questão com... Nesse caso, prefiro aguardar por esse desfecho. Só assim me sentirei à vontade para tomar qualquer atitude. Te doei. Pedir em casamento na presença de meu pai foi mais uma prova de que minhas intenções são sérias e puras. E confesso que me sinto muito mal. Parece que estou no castelo como sua amante. Se eu não me respeitar, quem fará isso? Desejo é ajudar a salvar a princesa. Eu não tive a menor intenção de constrangê-la ou pressioná-la. Mas a realidade é que eu realmente teria que duelar com Jax. Estou certo que sairá vitorioso. Vai lutar por sua irmã. Você vai vencer. Nada de ruim vai acontecer. Não sei como Bartolion pensou que eu poderia saber de alguma coisa. Ele não disse que já saberia a resposta. Disse que talvez fosse capaz de desvendar o enigma que está no pergaminho. A partir de algo que sua mãe... Bom, gente, pra ela começar a ser acusada de bruxa é pouco, né? Porque quem detinha muitos conhecimentos, né? Eles achavam, ai, tá fazendo magia, é bruxa, não. Era o mínimo que ela fez é ler, né? Que até hoje, né? As pessoas que leem com frequência, que têm hábito de leitura, de pesquisar as coisas, é pouco, né? Porque se fosse assim, se as pessoas dessem trabalho de procurar as fontes, ler livros, ler vários veículos de informação para apurar uma informação, não existiria fake news, né? Que é o que mais tem aqui no nosso país. Ele disse, ou algum ensinamento? O despertar da longa noite depende da morte do que traz vida. Observe essas pequenas sementes. Uma semente guarda a vida. Começa o duelo! Enrico, mantenha o escudo alto. Faça-o recuar. Como um homem que um dia vai comandar este reino! Calice Severo! Ataque! Concentre-se na luta! Lute, Atena! Parece que temos um vencedor. Não aceito o resultado do duelo. Você não tem nada que aceitar. Deve cumprir o que foi combinado. Estou segurando uma espada. O que está esperando? Saíram vencedores no primeiro desafio. Envenenou a minha filha! E vai despertar assim que o rei me vencer. Agora preciso que põe em prática tudo o que me ensinou. Precisamos salvar o Conde Severo. Ou então, tudo estará perdido. Faça o que prometeu ao rei e salve a princesa. Fale de uma vez. Onde está o antídoto? Me
que é isso? Acalme-se, meu filho. Precisamos negociar. Assim, a gente vê que o orçamento não tá como esperado quando uma luta, né? Não vou dizer de gladiadores, mas uma luta muito importante é ali no meio da sala. Parece que quando a gente tá assistindo o show, aí o cantor fala assim, arrasta os móveis da tua sala e faz seu show em casa. Praticamente isso, eu achei que eles iam pra uma arena, isso é uma coisa babilônica, um evento. A cidade toda, inclusive eu sinto isso, eu sinto falta da cidade. Cadê as pessoas? Cadê a proporção? Qual o tamanho desse reino? A gente não sabe, porque não tem cenas que mostram. Não me deve explicações. Posso descobrir por outros meios. O velho Miné que tem razão quando falava sobre sua mãe. Se é verdade, só tem uma coisa que não se encaixa nessa história. É muito bonita para ser uma bruxa. Não percebe que estou lhe dando a chance de se salvar? Se me ajudar, eu tenho certeza que o príncipe saberá lhe recompensar e terá a oportunidade de servir a um senhor. Ele escolheu a Calon, por exemplo. Um forasteiro que conheceu no meio da floresta como caçador de recompensa. Eu estarei. Eu estarei. Então devo presumir que... Eu não vou participar das decisões. Eu vou encontrá-la. Tenha cuidado, meu príncipe. Os boatos da fuga de uma bruxa estão tomando uma dimensão cada vez maior. Eu vou cuidar disso. Eu garanti que a protegeria para sempre. E é isso que eu vou fazer. Tantos terríveis no castelo de Bela Ventura. Tem ideia do que é ficar presa num local sem ter onde sentar? Sem ter o menor conforto? É claro que está acostumada a ser maltratada. Mas eu presa na torre. O que pretende? Do que está falando? O que pretende comigo? Eu não entendo como poderia ser útil à condessa ou ao seu marido. Pare com isso. Não se desvalorize. Uma historinha muito previsível. Uma história verdadeira. E agora espera que seu príncipe valente venha salvá-lo. Devo dar uma risada para te apavorar ainda mais? Porque tua moça estaria aqui? É a única explicação para seu desaparecimento. Ela foi até o castelo entregar o antídoto para Elisabetta. Se desse certo. Esse negócio de príncipe salvar, gente, já foi. A gente está em outra era. A gente tá em um outro século, uma outra geração, né? A princesa agora, ela se salva sozinha. Não tem esse negócio de esperar a príncipe, mas não. O príncipe serve só pra, né? Alguns propósitos. Mas como é uma história, né? De uma época mais pra trás, a gente entende. Ela nos libertaria da sua chantagem. Se chegou a prometer o antídoto, deve ter se arrependido. E fugiu. Aquele que estava na masmorra e saiu do castelo mais cedo. Não vai trazer Pietra. Eu mesmo vou procurá-la. Não vai a lugar nenhum. Pode ser dono desse reino. Mas dentro desse castelo, quem manda sou eu. Meu pai não quer ninguém da sua família nas cercanias do castelo. Creio que estamos empatados quando se trata de presença indesejada. Eu só fui porque precisava saber se seu pai tem alguma relação com o sumiço de Pietra. E estava a caminho do castelo. Mas ela não chegou e sumiu. Por que desconfia do meu pai? Algo que pertence a Pietra está sob o poder do Conde Severo. E que, ao que tudo indica, foi de fato aberta. Infelizmente, eu não sei de nada. Para marcar um encontro comigo, apenas isso. Acha tão improvável assim? O fato é que ele mentiu. Soube por fontes seguras que Pietra está no castelo de Valido. Mas deve admitir que fica difícil confiar numa pessoa que mente com tanta convicção. Ou então, talvez a sua fonte também tenha se enganado. Talvez nós nos enganamos em relação a Jacques. E pela segurança de todos, principalmente pelo seu bem, é prudente que se mantenha distante dele. Pelo menos por enquanto. O que pretende fazer? Levem os prisioneiros para o castelo. Pietra fugiu e está em perigo. Ela deve estar assustada, portanto, se cruzarem com ela pelo caminho, ela pode achar que vão querer prendê-la. Você estava fugindo de homens que queriam me fazer mal. Homens do castelo de Valerto. E certamente também fariam mal a vocês. Por favor, não devem fazer nada precipitado. Eu posso ajudá-los de alguma forma. Eu posso fazer algo por vocês. Se me levarem até o príncipe. Foram aqueles que estão voltando para Bela Ventura. A Olimpura. Estamos enganados. A minha impressão que tem é que esse reino só tem floresta. Eu não vejo ela passar por um vilarejo. Eu não vejo ela fugindo pelos vilarejos. Eu não vejo pessoas. Só vejo só o elenco mesmo, né? Então, assim, se você se propõe a fazer uma novela desse estilo, você sabe que o gasto vai ser alto. Se não dá pra fazer, eu acho que é melhor não fazer. A novela é boa, o roteiro é legal, mas tem algumas coisas que fica difícil de defender. Perigo! Nem mais um passo, ou a moça morre. Sua vida será poupada. Caso contrário, será punida exemplarmente. Deveria ter se entregado. Tem um príncipe. É a melhor opção. Estou certo que o rei verá com bons olhos se nos deixarem. Está salva. Sentir o teu apelo e se quiser. Pensei que nós nunca íamos nos ver. Isso jamais aconteceria.
Decidi te procurar. Teremos tempo para falar sobre tudo o que aconteceu. Algo que precisa saber agora. Onde a mãe dele, a Condessa Marion, não desistirão de conquistar o poder. E sim nós. Vamos para o castelo. Essa casa, de certa forma, sinto como se estivesse esperando a minha mãe entrar por aquela porta e mandando ficar aqui dentro de casa, porque homens da corte estavam por perto. Mas Bela Ventura não é meu reino. Nunca foi. Sempre vivi fora dos muros e, no momento em que insisti para me aproximar e ver o torneio da justa, tudo mudou. Eu não quero ser uma ameaça. Quero viver em paz. Eu entendo que... Eu acho que o interessante da união deles, caso ele seja rei e ela rainha, é justamente a união de dois povos diferentes, né? O povo rico com o povo pobre. Então ela vai ter ele vai ter uma visão, né, de todos os dois lados para tomar decisões, né? Assim, espero que ela seja consultada, caso ela seja rainha. Ter assustado aqui, que tenha passado por momentos difíceis. Acabou. É justamente por isso que eu preciso de sua ajuda. Eu garanto que faremos isso juntos. Bela Ventura é sim o seu reino, pois não voltará como uma plebeia. Voltará como a minha princesa. Tem certeza do que está falando? Pretende mesmo que eu seja sua princesa? Eu não esperava que beijasse outra mulher quando ainda parecia procurar por mim. Sei que essa questão não é nada perto do que está acontecendo. Também não te culpo por isso. Por acaso foi até o castelo? Pedi que uma criada do conde levasse uma mensagem até você, avisando que estava no castelo de Valendo. Era um pedido de socorro, mas... ela ficou surpresa quando viu beijando outra dama. Ela devia ter levado a mensagem assim mesmo. Ela ficou confusa. O beijo foi um impulso por parte dela. Ela se deixou levar para um momento que justamente falava de você. Precisamos tomar uma atitude. Não. Não quero mais ver aquela família. Eles não podem saber que estou por perto ou virão me buscar. Eu tenho certeza disso. Por que diz isso? Simplesmente porque sei toda a verdade sobre o atentado que quase matou a princesa Elizabeth. Se dependesse da casa de Valendo. Com licença, Alteza. Sua dama está a caminho. Se você quer brincar, eu posso ser a chuva. O amor não se mede por riquezas. Não se mede por estipes diferentes. O amor verdadeiro não se mede. O amor verdadeiro se vive, se retribui. É algo precioso e deve ser cuidado com saber. Eu achei que o casamento fosse demorar mais, né? Mas aí talvez, não sei, a novela pode ter sido mexida. Eu não sei se Bela Ventura é uma das novelas da Record que foi gravada inteiramente antes de ser exibida. Porque tem esse problema. Porque se houver rejeição de algum personagem, não tem como mudar. Vai flopar até o final, né? Mas eu não sei se essa foi gravada assim. Se eu não me engano, acredito que talvez tenha sido gravada assim. Está linda. É princesa. Meu príncipe. E se quiser... Teresa. E minha futura rainha. Eu, Prietra, aceito o príncipe Henrico como meu esposo. Não me resta mais nada a não ser declará-los. Peço perdão pela interrupção, mas esse casamento não pode acontecer. O que está acontecendo? Peço que me desculpem pela atitude. Eu preciso falar em particular com Vossa Majestade. Não! Se está tentando impedir esse casamento, deve expor os motivos na nossa frente. E como eu sei que não serão motivos contundentes, eu também lhe dou a chance de se retirar agora mesmo. Estamos na iminência de uma guerra. Talvez amanhã mesmo o rei inicie o ataque contra o conde. E se confirmarem o apoio dos errantes, essa luta com certeza será muito, mas muito violenta. Por isso, e se decidir por esse casamento? Milady não tem o direito de interceder dessa forma. Majestade, eu sei que a minha atitude parece inconsequente, impulsiva, mas eu só estou fazendo isso porque eu tenho certeza que o príncipe não vai querer que recaia sobre a sua dama a responsabilidade pelos tempos difíceis. E o que pode trazer de volta os boatos que ela... ela seria uma bruxa. Duas pessoas que se amam, que resolveram ficar juntas apesar de todas as ameaças. Com a aprovação e autorização do soberano. Eu amo Gisele Thier, né? Pra mim, o papel mais marcante, pra mim, tá? É o Bela a Feia, que é uma das versões que eu gosto bastante, né, da Beth. E ela apareceu aqui, mas parece que não é boa coisa a personagem dela aqui nessa novela não, viu? Esse casamento é um símbolo da esperança de novos tempos. Em nome da autoridade que me foi concedida pelo rei, e desejando que a bênção de Deus recaia sobre este casal, eu os declaro casados. Ninguém te amou. Pode imaginar tudo isso.
A partir de agora, nosso amor deve se realizar todos os dias. É mesmo verdade tudo que está acontecendo. É, se eu te beliscar, pode ser que corte um pouco no romântico. Se você quer brincar, parar. Agora ele não fará mais isso. Preciso saber o que havia na minha bebida. Porque eu não tinha muito tempo. Eu não sei se ele estava blefando. Não deveria fazer algo para tentar cortar os efeitos? Não seria o caso de produzir um antídoto? Logo eu ficarei bem. E Jax? Correu para tentar evitar o pior. A sensação que tem é que estamos ilhados, cercados por inimigos que se revelam a todo tempo. Jax merece a nossa confiança. Mas Pietra foi a única capaz de reproduzir um antídoto. O que vamos fazer? Onde estão aquelas sementes que estavam com você? Ainda vivo no estado algum. O que aconteceu com meu irmão? Henrico, fale comigo. O conde venceu. É melhor levarmos o príncipe para sua cama e chamarmos o físico. Sim. Mas antes disso, meu irmão precisa saber de algo terrível que aconteceu no castelo. Pietra. Eita, como toda solução e todo mal dessa novela é botar alguém pra dormir, né? Gente, se alguém quiser me dar um aí pra eu dormir por algum tempo, que eu não morra e eu acorde depois, assim, de um ano, e eu esteja rico, talvez seja bom, né? Porque, né? Mas se bem que eu vou acordar, tenho certeza que quando eu acordar vai estar cheio de boletos em cima de mim. Ao invés de um lençol me cobrindo, vai ser um lençol só de boletos, me esperando pra eu pagar. SPC, Serasa, tudo batendo na porta, né? E aí vão me acordar antes do tempo. Mas, voltando sobre a novela, né? Já é uma segunda ou a terceira pessoa já que é colocada pra dormir. E aí tem que ficar atrás de antídoto, né? Soluções repetidas. Pietra, Pietra, voa, por favor, meu amor. Fale comigo. Não conseguirá reverter a situação. Você vai despertar. Enquanto isso não acontece, aproveite pra sonhar. Para, ao menos em pensamentos, viver momentos melhores do que esse que estamos inventando. Segura a porta. Esse líquido é o antídoto? Sim, sim, Bartolion que enviou. Ele não enviaria outro lixo nesse momento. Eu prefiro acreditar na boa intenção de Bartolion, ao invés de cair nas mãos do Conde Severo para tentar tirar a Pietra daqui. Se tem algo que aprendi com a princesa é que sempre deve-se acreditar que tudo pode melhorar. É hora de voltar pra mim, meu amor, vamos. Finalmente acordou. Pietra, como está? Sente alguma dor? Não sinto nada. Acho que estou bem. Como estão todos? Aliviados. Aliviados e muito felizes de tê-la de volta. Por enquanto, só quero saber o que aconteceu. Lembro do ataque do físico bem lindo, mas logo fiquei tonta, senti uma forte dor. E onde estava Bartolion? Ele estava ferido e fraco. Não se preocupe. Tudo ficará bem. Ele não está no castelo? E agora está no poder. Então, o Conde Severo. Foi ele quem te feriu? Sim. Sim, eu lutei com ele. O Conde Severo conseguiu o apoio dos Cavaleiros da Ordem depois que Lady Selena trancou o Jax na masmorra e levou a Espada Redentora até ele. Okay, então ela era uma traidora. Eu vou ter que falar agora aqui sobre uma coisa. A taça que ela tava tomando, assim que ela acordou com a câmera mais próxima, mais o zoom, parecia um copinho Stanley, né? Eu falei, gente, tinha copo Stanley nessa época? Não. Aí quando abriu era uma taça, mas assim de pertinho, parecia um copo Stanley. Se você não percebeu, dá uma voltadinha, acho que 10, 15 segundos, e olha só se não parece quando tá o copo, a câmera tá com zoom nela, se não parece que ela tá bebendo um copinho Stanley. E estava certa em suas suspeitas? Sim, que você logo despertaria e voltaria para os meus braços, sem que nada de ruim acontecesse por causa desse veneno. Que bom, eu recebi a sua mensagem e vim imediatamente. Espero não tê-la decepcionado. Mas se veio até aqui para encontrar uma mulher forte e capaz de mudar o mundo, garanto que cumprirei suas expectativas. Não há espaço para duas rainhas em Bela Aventura. Acreditei que seria mais bonito que a sua história terminasse aqui. Lamento desapontá-la. Eu sei que sempre teve esperança de encontrar sua mãe. Eu lamento informar, mas a sua mãe está morta. E se as histórias se repetem, você não sairá daqui com vida. Henrico ainda vai lamentar a morte daquela que seria sua rainha. Tigas, certamente a eternizarão. Ele merece ser rei. E ter ao seu lado uma rainha que não se acovarda com as dificuldades. Não faça!
fugindo pelas florestas ali, fugindo por tudo, pelo reino, né? E aí mais floresta, mais gente, mais surtos, né? E é aquilo que eu falei, chega uma hora que a gente fica cansado, a gente vai ver que, ai meu Deus, Pietra a qualquer momento vai fugir pela floresta de novo. Rapaz, ela não pode escapar! Não vai a lugar nenhum! Não sem antes me dizer aonde a princesa Pietra está, a futura rainha da Casa de Redenção. Não pode ser. Não pode me pegar. Olha o que temos aqui. Realmente não podemos reclamar de Bela Aventura. As árvores aqui dão bons frutos. O que, que é? Eu preciso ir embora. Tem a impressão de que é exatamente o contrário. Essa dama já tem um herói. Não, melhor partirmos. Para um herói, está um tanto descuidado. Como deixa sua dama sozinha na floresta? Quem sabe uma bruxa e... Que autoridade pensam que tem para controlar quem anda sozinho ou acompanhado pela floresta? De um rei que jamais verá com bons olhos a entrada de cavaleiros da ordem nessa região. Servimos ao rei Severo, o que significa que estamos diante de um inimigo. O rei jamais estará sozinho. Os cavaleiros lutam pela ordem pura. Nós lutamos pelo rei. Estamos em menor número. Mantenha-se firme. Alteza, deve ir para o castelo com sua dama. Estamos aqui para lutar por sua honra. Não, também tem que voltar. Pode ser. Eu voltei pra te encontrar e explicar tudo o que aconteceu. Mas só depois que eu recebi o abraço que eu tanto esperei. Como esta noite. Eu disse, né, gente, que era um pouquinho óbvio que a mãe dela ia aparecer ali na história. E eu acho, não sei, talvez eu possa ser errada, mas eu pensei assim, a mãe dela pode aparecer e aparecer como vilã, tentar confundir a cabeça dela. Até aqui, no momento, não sabemos ainda a verdadeira intenção, mas parece que não. Vamos ver, vamos acompanhar. Defesa durante muitos anos, só agora, finalmente, eu pude retornar. O Marquês Cedric disse que tinha morrido, que havia sido vítima da peste, mas sempre soube que podia estar mentindo. Ele realmente pensa que eu morri, mas a verdade é que eu consegui fugir daquela prisão. Ainda correu com perigo. E ele perseguiu seu pai. Ele era o alvo, pelos seus conhecimentos, pelo seu estudo. Um homem que se dedicava ao estudo a respeito da cura de alguns males. Que foi visto com reservas pela Ordem Pura. Exatamente. O Marquês Cedric não só foi o responsável pela morte do seu pai, como também se apossou de todas as suas riquezas. De tudo que pertencia a nós. Você que deve partir comigo. Sim, imediatamente. Não temos tempo a perder. Ele que tornou o reino independente é o herdeiro legítimo da coroa, poderá protegê-la. Não, você não pode garantir que ninguém... Eu sempre te disse para manter distância dessas pessoas. Henrico é diferente. Eu percebo o quanto está envolvida. Que aponta para a possibilidade de sermos da linhagem real de Preste Dourado. Como soube disso? Quem te contou? O sábio Bartolio. A princípio, eu fiquei adormecida. E agora estou com alguns problemas na visão. E logo depois... Não, eu não posso ir. Eu não posso deixar Henrico. Pode me deixar. Eu não posso abandonar um homem que tanto fez por mim. Eu não esperava essa reação. Acredito que temos a chance de fortalecer o reino não apenas com o retorno do rei Otoniel, mas através de uma aliança com uma rainha poderosa. Eu acho que ela tá mais propícia agora a ficar do lado do Henrico, né? Tudo bem que é mãe, mas passou muitos anos, né? Eu sei que o amor vai ser pra sempre, mas o afastamento, a ausência da pessoa meio que esfria a relação, né? Então elas têm que meio que voltar a conviver pra que esse amor cresça novamente e floresça. Assim como você, sou a princesa. Mas a minha mãe está de volta e pode ser reconhecida como a rainha de Preste Dourado, unindo-se a nós. Na retomada de Bela Aventura. A união dessas lideranças tão fortes seria a última esperança. Não, coisa nenhuma. A rainha está grávida. Por que está dizendo isso? A sua regra está em dia? Acho melhor sair e deixar as duas sozinhas, com licença. Aliás, vou levar as frutas. Eu não sei bem, mas eu acho que não está em dia. Eu já vi esse caso acontecer algumas vezes, inclusive comigo. Essa é justamente a mistura que as parteiras dão para as mulheres antes de dormirem, caso haja suspeita de gravidez. Mesmo por saída, se é isso que vai me pedir. Eu só queria ter certeza de que será examinada e tratada, já que Lucia ainda não deu nenhum retorno. Eu agradeço por tudo, admiro o seu esforço, mas não Eu não vou permitir que desista agora. Não, agora mais do que nunca, eu não vou desistir. Por que diz isso? O que mudou? Nada, ainda, mas... Mas tudo mudará. Não entendo o que está acontecendo. Cedo demais para isso, mas... Fica isso. Por que está trazendo uma? Então,
Não está doente? Além de rei e rainha, agora teremos outro título, mãe especial. Seremos pai e mãe. Penso que agora temos um motivo ainda mais forte para resistir. Não deve tomar nada que pode prejudicar o bebê. Não, eu não tomei. Eu sei que ainda vai se afeiçoar com essa ideia de ser pai. Não pode haver felicidade maior do que trazer ao mundo. Eu amo, né, que eu queria ver a cena, né, a cena, mas assim, a novela da Record, né, e essa novela passava cedo, passava sete e pouca, se bem que nunca tem um horário certo, né, um dia às 7 horas, daqui a uma semana eles querem passar 8h30, daqui a pouco tá meia-noite, TV aberta é assim, principalmente a SBT Record, mas, né, eu queria uma cena mais quente, né, pra ver como que resultou esse bebê, a gente sabe como, mas eu queria uma cena mais quente pra eles, são lindos, né, a gente gostaria de observar, mas não veio aí. O fruto do nosso amor. Vamos perceber que a vida pode ser ainda muito mais especial. Então virá um menino que dominará tudo? Menino ou menina? Certamente não. Há também aqueles que roubam a vida de outra pessoa. O que está fazendo? Estou apenas garantindo que terei de volta tudo que é meu. Que nunca mais quero ouvir nada disso! Realmente terá coragem de fazer isso? Assim como farei com todos os traidores. Ele ajudou a bruxa a fugir. Você tem que me obedecer. Se não se pode ajudar, não fará isso por obrigação. Bruxa, aceite que a casa de redenção agora vai passar para as mãos de quem é o verdadeiro dono de tudo, destruir tudo! Que não é o fim! Vocês vão conhecer o verdadeiro monstro! Existiu a intolerância. Foi você que trouxe a violência para dentro do reino. Mas agora o terror chegou ao fim. Os cavaleiros da ordem que estavam espalhados pela floresta não vamos conseguir entrar. O que pensam que estão fazendo? Eu sou o rei! Se continuar a me afrontar assim, todos aqui também serão mortos! Se pensou que poderia usar a memória de Vitoriana para nos comprometer, estava muito enganado. A base que construímos o nosso reino. Eu sou o rei! Vocês tenham gostado dessa história, não se esquece, saindo desse vídeo, vai assistir outros vídeos aqui do Nada Faz Sentido, também comenta quais são os próximos casais que você quer ver aqui no canal. Um beijo, tchau, tchau.